O acento circunflexo MAGA3 é um tipo de gordura boa para o organismo, vírgula, que o E acento agudo é ANCONTRDAESPSILMNTENOSPEIXES de água do mar, vírgula, como salmão, vírgula, atomizadinha, vírgula, e nascimentos como chia e linhaça. Ele atua no organismo reduzindo inflamações, vírgula, controlando os níveis de colesterol, vírgula, prevenindo aterosclerose e protegendo o corpo de doenças cardiovasculares e cerebrais, vírgula, melhorando a memória e a disposição. Além das suas fontes naturais na alimentação, vírgula, o ômega 3 também pode ser consumido em cápsulas, vírgula, que são vendidas em farmácias e lojas de suplementos de nutrição. BNEF e acento agudo COSDO acento circunflexo MAGA3 ou ômega 3 atua como anti-inflamatório e protetor das células no organismo, vírgula, trazendo os seguintes benefícios. 2.0 acento circunflexo MAGA3 garante o bom funcionamento do cérebro, vírgula, melhorando a memória e o raciocínio. 2. Além disso, vírgula, ela é importante para prevenir doenças cardiovasculares e diminuir o risco de desenvolvimento de câncer, por exemplo. 3. OSPRINCIPAISBNEF e acento agudo COSDO acento circunflexo MAGA3 incluem 2. Melhorar a capacidade de aprendizagem, ponto e vírgula, ajudar a regular a coagulação sanguínea, ponto e vírgula, reduzir a inflamação, vírgula, sendo bom para combater problemas como a doença inflamatória intestinal e a artrite reumatoide, ponto e vírgula, melhorar a função cardíaca e a pressão arterial, ponto e vírgula, JUDARNOCOMBATALERGIASMA, ponto e vírgula, ajudar no combate à depressão, ponto e vírgula, melhorar os níveis de colesterol no sangue, ponto e vírgula, FORTALSER o sistema imunológico, ponto e vírgula, ajudar na manutenção dos níveis de testosterona, vírgula, para um ótimo desenvolvimento muscular. CONFIRAOSBNEF e acento agudo COSDO acento circunflexo MAGA3 no vídeo seguinte. 2. BNEF e acento agudo COSDO acento circunflexo MAGA3 FONTERACNATURAISAMLHORESSPLEMNTOS 6. Inscreva. SEO acento circunflexo MAGA3 é acento agudo OMNUTRINT é muito importante para as funções cerebrais, vírgula, POIS 60% do cerebral é constituído por gordura, vírgula, SPSIALMNTEO acento circunflexo MAGA3. ADFCINTLINGSTATUODSTAGORDURASTA acento agudo ASSOCIADAMIORPERDADEMEMO acento agudo RIADOIDOSOA elevado aos níveis de sentimentos de angústia e depressão. QUANTIDADNSESS acento agudo RIAPORDIADOSEDIA acento agudo RIARSOMNDADADEO acento circunflexo MAGA3 varia de acordo com a idade, vírgula, como mostrado a seguir.
BABE acento circunflexo SDOS 0 AOS 12 meses 2.500 miligramas ponto e vírgula CR e ANC cedilha ASDE 1 a 3 anos 2.700 miligramas ponto e vírgula CR e ANC cedilha ASDE 4 a 8 anos 2.900 miligramas ponto e vírgula MN e NOSDE 9 a 13 anos 2.1200 miligramas ponto e vírgula MN e NASDE 9 a 13 anos 2.1000 miligramas ponto e vírgula homens adultos e idosos 2.1600 miligramas ponto e vírgula mulheres adultas e idosas 2.1100 miligramas ponto e vírgula gestantes 2.1400 miligramas ponto e vírgula mulheres que amamentam 2.1300 miligramas. É importante lembrar que nos suplementos de ômega em cápsulas azul a concentração varia de acordo com o fabricante, por isso, OSSPLEMNTOSPODEMRACOMNDARD 1 a 4 comprimidos por dia. Em geral, o rótulo dos suplementos de ômega 3 traz a quantidade de EPA e de danorótulo, e é uma desses dois valores que deve dar a quantidade total recomendada por dia, que está descrita acima. Veja um exemplo de suplemento de ômega 3.ALIMNTOSRICOSEMO acento circunflexo MGA3APRINCPALFONTADEO acento circunflexo MGA3 na dieta zan os peixes de água do mar, como sardinha, atum, bacalhau, caçanho e salmão. Além deles, esse nutriente também está presente nas sementes como chia e linhaça, castanhas, nozes e azeite de oliva. VEJAMAISAMALIMNTOSRICOSEMO acento circunflexo MGA 3. Dentre as fontes vegetais, óleo da linhaça é o alimento mais rico em ômega 3, sendo muito importante sua utilização para pessoas que são vegetarianas. BNEF e acento agudo C e OSDO acento circunflexo MGA 3 NAGRAV e DZPODSERRSOMNDADASPLEMNTAC cedilha ATIOCOMO acento circunflexo MGA 3 na gravidez, pois previne partospira MATURROS é melhora o desenvolvimento neurológico da criança, nos bebês prematuros está suplementado. Alimentação melhora as suas capacidades cognitivas, visto que a deficiente em ingestão desta gordura está associada a menor que do bebê. A suplementação com ômega durante a gravidez traz benefícios como 2 pontos: prevenir depressão materna, ponto e vírgula, reduzir os casos de parto prematuro, ponto e vírgula, menor risco de alergias e asma nas crianças, ponto e vírgula, melhor desenvolvimento neurocognitivo nas crianças. ASUPLEMNTAC cedilha ATIOCOMO acento circunflexo MGA3 também pode ser efetuada durante a fase da amamentação para suprir as necessidades acrescidas da mamãe e do filho. CONFIRASVANTAGNSDO o acento circunflexo MGA3 na gravidez e na infância 2 pontos o acento circunflexo MGA3 2 pontos COMOSPLEMNTAR 11 MILVISULIZAC cedilha o ATIOS 955 inscreva-se.